Round 1. Comece! E aí? Por aqui, Sony. Vitorioso decidido. Round 2. Comece! Não vai escapar. Vou usar meu trunfo. Os quais deixaram-se. Ali. Não vai escapar. Lento demais. Isso vai. Vou usar meu trunfo. Jutsu de selamento, sinal sem freio da morte. Seu destino está... Estilo fogo. Por aqui, Sony. Vou usar meu trunfo. Por aqui. Não vai escapar. Por aqui, Sony. Não vai escapar. Muito forte. Isso vai durar. É o fim. Sua ingenuidade foi o que causou isso. Vitorioso decidido. Já chega! Eu sou Orochimaru, o imortal, e eu não conheço ninguém igual a mim.